Aí pessoal, esse aqui é um compressor a óleo de poço artesiano que vai ser convertido para isento de óleo. Então a gente faz a desmontagem, lavagem, aferição de peças e logo em seguida a gente já começa a montagem, testes e pintura final. Então segue aí o resultado. Se você gostou ou tiver dúvida de como é que funciona esse sistema sem óleo, só seguir a gente aí, qualquer coisa nos chama no WhatsApp e também deixar seu like aí no vídeo. Se também você souber de alguém que está sofrendo com problema de óleo, marca essa pessoa no vídeo.